Hi guys, welcome to another video. Today we're playing for the first time at this field that belongs to Backdraft. Enjoy! In this game we need to find the missile and the code. Elian, cuidado que vou passar aqui ao meio. Vê se consigo passar. Um, dois. Tá? With the code and the missile in our possession, now we just need to find the next clue. Todos os bestas, reunir aqui à volta do míssil, se faz favor, para dar cobertura. No chão, Kodak! Dá para botar? Já está um? Já morreste? Desculpa! Desculpa! Bora! Bora, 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 bora! Encosta, encosta! Encosta! Uns para ali e outros para aqui! Vem comigo! Tá? Um, dois, vai! Bora! So in the end we never completed the last objective. Thanks for watching, like and sub.